Drogaria São Paulo muda o seu CEO. Mas será que as pessoas que compõem a alta administração da Drogaria São Paulo sabem que uma parte do ICMS e do imposto de renda que é pago por essa rede chamada Drogaria São Paulo pode ser destinada a projetos que vão ter como público-alvo os funcionários da Drogaria, os colaboradores da Drogaria São Paulo? E ou a família desses funcionários e colaboradores? Projetos que podem desenvolver ações a este público-alvo voltado a esporte, cultura, educação, saúde emocional, saúde física, tecnologia, meio ambiente, empreendedorismo e muito mais? Já pensou um grupo empresarial tão forte quanto a do São Paulo? E existem várias, este vídeo aqui é apenas um exemplo de um. Poder utilizar uma parte dos impostos pagos, vão ter que pagar de qualquer jeito, não tem como não pagar esses impostos, e destiná-lo a esse tipo de projeto? Ou quem sabe, um projeto que possa promover o aumento das vendas? Será que é possível que isso aconteça? Venha participar de uma reunião com o Grupo Capta Brasil. Nós estamos em todos os estados do Brasil trabalhando a captação de recursos de forma inovadora como você nunca ouviu antes. Vem? É sem custo, sem compromisso a reunião, uma reunião online.